Esse ano são 38 escritores, são mais de 28 boxes que precisam mostrar os seus serviços, os seus trabalhos. Nós teremos uma praça de alimentação muito maior, mais empresários aderiram à Flict, então nós precisávamos de um espaço maior. Também pensamos na segurança das crianças. Aqui, como o espaço é fechado, as nossas crianças poderão brincar, poderão aproveitar bastante o espaço da feira, apresentar os seus trabalhos, apresentar suas poesias, os seus talentos, seus dons e talentos. Para a gente é um prazer saber que a gente pode contar também com um espaço como esse em Caxias, que é aqui o Parque Ambiental de Caxias. Começa quando? Nós vamos começar na terça-feira, então você participe, esteja conosco a partir de terça-feira, a abertura, depois estaremos na quarta e na quinta, garantindo os melhores trabalhos a serem apresentados, garantindo poesia, literatura, educação, cultura e turismo dessa cidade, garantindo e mostrando para o nosso público caxiense, para o nosso povo caxiense, o quanto Caxias tem a mostrar através da educação. Muito bom, além de ser próximo da escola que eu trabalho, né, que é o Marcelo Tadeu, é acessível, arejado. Todo mundo de Caxias pode vir e conhecer, porque é um lugar maravilhoso. Aliás, de Caxias não, de todo o Nordeste, de todo o Brasil, por que não, né? Todos convidados para a Flix, todo mundo aqui animado, com muita alegria, né? Porque a nossa feira já é conhecida, acho que no mundo inteiro. Então, vamos vir para a nossa feira aqui em Caxias.